Um acidente tirou a vida de um homem de 58 anos. A vítima, Vitor Valério Leite, morreu carbonizado ao cair em uma fogueira de resíduos que ele mesmo teria feito no bairro Claraíba, em Nova Trento. O fogo estava concentrado na parte inferior de um barranco de cerca de 5 metros, o que levantou a suspeita de que o homem possa ter se desequilibrado e caído da altura. Segundo informações, a vítima morava no local. Viaturas do Corpo de Bombeiros e Polícia Militar de Brusque, Nova Trento, atenderam a ocorrência, bem como a Polícia Civil. O corpo foi recolhido pelo Instituto Geral de Perícias e encaminhado ao Instituto Médico Legal para a perícia.